bonito, é servido. Um peixinho aí, ó. Quem gosta de peixe, entra lá no canal, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Depois, quando eu tiver mais arrumado, eu mostro mais pra vocês. E aí, galera, aí, ó. Peixe ao molho. Tem que lavar a mão, né? Comigo não lava a mão. Aqui é uma homenagem ao Dia dos Pais aí pra vocês aí, ó. Ó, veio pra vocês. Entra no canal, visualiza, deixa aquele like.